mais de 2 horas de atoleiro. Conseguimos chegar. Isso aqui é aventura, mano. Não é pouco não. E tem a volta, não sei como a gente vai voltar. Mas olha aí. Praia da Marieta aí na frente, ó. Show de bola. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Praia da Marieta. São mais de 16 quilômetros de praia. Um local fantástico, muito bonito, mas de acesso muito difícil, muito difícil. Hora de temporada, então, é pior ainda. Vim aqui pra mostrar. Só que já fiquei numa torreta ali, de areia fofa, que meu pai do céu, quase não consegui sair. Mas aí a galera deu uma força e a gente conseguiu. E olha aí, olha onde está. Dá uma olhada. Que show, hein? São as falésias, ó. Coisa louca, né? Pra chegar num lugar assim, isolado de todo mundo, tem que se aventurar. Vamos lá que eu vou mostrar mais pra vocês. Dá uma olhada aqui, ó. É a casa do meu amigo pequenino. Gente muito boa, tomador de conta de tartaruga. Esse aí é o cenário da casa dele, quando ele acorda de manhã. Dá uma olhada nisso. Aí, ó, Praia da Marieta. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como é que tá a situação. O peixinho já vai sair, olha o feijão aqui, ó. Tá sendo feito aqui pra Nazaré, que recebe a gente, tá recebendo a gente. O povo já tá tudo aqui alojado. Aí, ó. Onde está a Essa aqui é a Praia da Marieta, viu? Isso aqui é um outro local, eu não conhecia. Vim conhecer aí pro pessoal. Mas ela pode receber a gente aí quando vocês quiserem. Muito legal.